sources in the chopper. The fire. Ah, posa, posa, posa. Vem lá para cá. Descarga. Está a descarregar. Está a descarregar. Primeira descarga. Enviamos. Mais uma descarga. Está a dar a volta, quer dizer que eles não descarregaram tudo. Será? Só passar com 2%? Aqui ele está a dar a volta outra vez. Agora está sendo para a sinicada de fora. Dá a sensação de pessoa. Já me vou achar lá para cá. Dá a sensação de muito mais à frente do que. O primeiro, a sensação que ele só tem que eu já tinha passado. Não. I think that's the
não sei, eles deram bastante água. Deram bastante água, uma família completa já tudo. Thank you.